Fala aí galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Aqui quem vos fala é Maurício da oficina Lartizan, localizada em São Gonçalo, aqui na Avenida Paiva, tá? Número 335. Querendo agendar o horário é só entrar em contato com o telefone 21 96 586 1081, tá bom? Temos Instagram, Facebook, e-mail, só entrar em contato da melhor forma possível. Esse é o número que eu passei para vocês agora, que tá na descrição e também é apenas o WhatsApp, tá? É só o WhatsApp, você só vai conseguir falar comigo através de WhatsApp ou o telefone fixo da oficina, que tem nas páginas também, aí Instagram, Facebook e tudo mais, valeu? Estamos aqui hoje com um Escort, né? A galera aí do Escort Clube deve assistir esse esse vídeo, tá? Temos outro Escort ali também, que tá na saga aí do Escort, temos que resolver o problema dele, em breve vai ser resolvido. O que esse daqui veio fazer? Revisão geral, tá? Geralzona mesmo. Ele não estava com pressão na linha de combustível, trocado o refil, né? Já tinha sido substituído, né? Foi trocado o refil e não marcava, o tanque estava seco, literalmente seco, e ele tinha, se não me engano, 2 dedos de sódio de gasolina, até menos um pouquinho, e ele dava como mais de meio tanque, tá? E foi, né, substituída a boia, que não era velha, tá galera? Vou pegar aqui para vocês verem. Sem corte. Repetindo, na filmagem parece ser muito escuro aqui, mas não é escuro não, tá galera? É bem iluminado. Tenho que bolar um jeito aí de fazer uma iluminação boa para quando eu for filmar. Esse aqui é o sensor de nível antigo. Olha a pista dele já toda comida. Não sei se vai dar para ver. Tá aí, a pista toda comida mesmo. Aqui dentro, até para ver ali, ó, o pozinho. Tava com mais, tava cheio de pozinho aqui dentro. E é relativamente nova. Entrou a boia da VP. Vai entrar uma correia dentada aí. Eita, caiu. Da Daico, tá? Novinha. Já está fora. Bomba d'água Nakata. Já mostrei no vídeo anterior aí, se não me engano. E as polias são simétricas, tá? Você pode trocar, intercambiar uma polia pela outra, não tem problema você trocar. Ah, Maurício, esqueci qual é a de escape e qual é a de admissão. É a mesma coisa, não muda em nada, tá? Então você pode trocar à vontade, passar uma para lá, outra para cá, não tem problema. É a mesma polia. Capas da correia dentada já limpas, né? E o polido virabrequim. Bomba d'água já está no lugar. Essa bomba d'água é chatinha de colocar pra caramba, tá galera? Por quê? O espaço é bem estreito, tá? Quanta coisa tem na frente, então é bem chatinha mesmo de colocar essa bomba d'água no lugar, beleza? Tensor novo também e polidas auxiliares também. Ó, a barulheira que isso está fazendo. Eu não estou vendo marca nenhuma, né, de marca, vamos assim dizer. Já rodei tudo aqui, não achei nada. Não é original, porque o original vem escrito Ford aqui atrás. Mas então é uma marca bem vagabunda mesmo. Rolamento de apoio, esse aqui é meio chatinho de segurar. Tudo chiando, tudo. Não sobrou um. E para completar, a bomba d'água que era nova até, mas de uma marca aí que sei lá que marca é essa, Maxi, roncando também. E era nova, foi substituída. Não, aqui na oficina não, né? E correia dentada também substituída. Barra estabilizadora, tá faltando um pedaço lá, tava quebrada, foi substituída também. Tá aí, ó. Barrazinha nova. Show de bola. Falta colocar a coifa no lugar aqui, ó. Botar as abraçadeiras lá atrás. Já tava sem abraçadeira. Tá uma lambança danada isso daqui. Então vamos resolver. Aqui na oficina é assim, galera. Você, Maurício, eu quero trocar só a barra estabilizadora. Mas no meio do caminho, né? Por exemplo, esse carro, Escort, você tem que desmontar terminal de direção, bieleta, tá? E uma cacetada de parafuso aqui embaixo. Você tem que desmontar o quadro inteiro do carro, baixa tudo, tem que desmontar
O coxinho do câmbio, tem que tirar ele também. Vou mostrar para vocês aqui que é horrível o acesso dele. É lá embaixo. Só quem já trocou sabe o sufoco que é para trocar isso. Tem que soltar ele também. Tem que soltar todos os parafusos desse lado e a coluna de direção também. Tem que soltar tudo, desmontar tudo, tá? Tem que desmontar tudo isso. Mais ou menos aí umas 3 horas e meia de trabalho para trocar uma barra de estabilizadora. Aí aqui na oficina é a seguinte maneira que funciona. Vou trocar a barra estabilizadora, mas não é só isso que eu faço, tá? Eu vou ter que desmontar vários componentes adjacentes que vão fazer o quê? Vão ser inspecionados também. Não vai ser apenas substituído, vai ser tudo inspecionado. Tudo que for tocado vai ser inspecionado. Mesmo se não for tocado, eu vou acabar inspecionando também, né? Precisa fazer isso, precisa fazer aquilo. Então, quero trocar a vela. Vai ser feita uma varredura quase que completa no seu carro. Você vai pagar por um serviço e vai levar basicamente outros aí de brinde, né? Por exemplo, aqui está fazendo um teste de estanqueidade. Beleza, está fazendo um teste de estanqueidade e com isso você vai ver se tem outros vazamentos de água também. Então não é só ali da bomba d'água. Vai ser resolvido outros problemas em si, entendeu? Vai entrar retentor de comando novo e está sendo feito aqui a tubulação, tá? De retorno. A tubulação de retorno quebrou, tá quebrada. Então vai estar sendo refeita também. Tampa de válvulas totalmente limpa, estava podre de sujo. Pelo estado do motor você pode perceber aí como é que estava. Aquele óleo ali, o cliente trouxe para poder ver a caixa também, mas não vai mexer na caixa agora. Aquele óleo é um outro óleo que estava sobrando aí, que vou completar o óleo dele, né? Então assim, olha só, o nível de verniz do motor, 0. O motor não foi feito cabeçote, nada disso. O que ele faz? Troca de óleo contínua, né? Troca de óleo bem assídua mesmo. Então, acaba fazendo uma manutenção bem preventiva que tem menos prejuízo. Aqui no caso, troca de correia dentada do Escort. É salgado? Mas é um carro tão barato. O carro é barato, mas a mão de obra para mexer nele é cara. É fasagem de ponto de motor, o acesso é horroroso. Limpo todas as peças, inspeciono tudo é inspecionado, tudo é limpo. Então, é um trabalho danado, galera. Não é barato, não. Tá? Só porque o carro é barato, a manutenção tem que ser barata. Não é assim que funciona. Beleza? Estamos aí, finalizando o carro. Hoje é quarta-feira à noite. Amanhã é feriado. Sexta-feira retorno com o serviço dele. E pretendo finalizar na sexta-feira. Basicamente o dia inteiro para tirar só a barra estabilizadora, para trocar a barra estabilizadora, que dá um trabalho danado. Foram feitas outras coisas, obviamente. Mas assim, só esse carro está me custando 3 dias de trabalho. Só para trocar correia dentada, Maurício, 1 dia e meio. Mas eu troco em meio dia. Parabéns para você. Eu não trabalho assim. Tá? Eu trabalho o quê? Inspecionando tudo, com calma, tranquilidade, atendendo os outros clientes que aparecem. Eu trabalho sozinho, então aqui não dá para correr. E se correr, vai dar ruim. Valeu, abraço, até o próximo vídeo. Curte, se inscreve, tá? E comenta se possível. Valeu, um abraço.